Bailemos agora, por Deus, ai velida, soa que estas avalaneiras frolidas, e quem for velida como nós velidas, se amigo amar, soa que estas avalaneiras frolidas verá bailar. Bailemos agora, por Deus, ai luadas, soa que estas avalaneiras granadas, e quem for luada como nós luadas, se amigo amar, soa que estas avalaneiras granadas verá bailar. Bailemos agora, por Deus, ai velidas, soa que estas avalaneiras frolidas, e quem for velida como nós velidas, se amigo amar, soa que estas avalaneiras floridas verá bailar. Bailemos nós já todas três, ai irmãs, soa que este ramo destas avelanas, e quem for louçana como nós louçanas, se amigo amar, soa que este ramo destas avelanas verá bailar. Por Deus, ai amigas, mentral não fazemos, soa que este ramo frolido bailemos, e quem bem parecer como nós parecemos, se amigo amar, soa que este ramo sol que nós bailemos verá bailar. Um primeiro e memorável sobressalto. Há 43 anos punha-se o disco a rodar no prato, a agulha nas primeiras espiras, e as primeiras notas que ecoavam eram as de uma trompa. A trompa de Adácio Pestana em Bailia, trovas do século XIII de Aires Nunes, musicadas e cantadas por José Afonso. E era então assim, com esta inesperada sonoridade, que começávamos a audição daquele que era o mais novo disco de José Afonso. Contos velhos, rumos novos. A Antena 1 apresenta Contos Velhos, Rumos Novos, programa especial com que assinalamos a reedição do segundo disco de José Afonso em selo Orfeu, de Arnaldo Trindade, agora remasterizado por Tó Pinheiro da Silva. Testemunhos de Francisco Fanhais e de Rui Pato, dois dos músicos que participaram na gravação deste disco em 1969. O primeiro em que José Afonso é acompanhado por mais do que um músico, o viola Rui Pato. O primeiro, e neste caso, único disco de José Afonso que não tem no título o título de uma canção, ou pelo menos o verso de uma canção. Facto que Rui Pato sublinha sem hesitações e que atribui muito significado. O significado é que, de facto, a partir dos Contos Velhos, Rumos Novos, o Zeca iria mudar por completo toda a estrutura das suas canções. E posso complementar isso precisamente com o excerto da carta que ele envia ao irmão, em que diz: gravei um disco com bombo, cavaquinho, gaita de beiços, marimbas, reco-reco e lampião chinês. A coisa é nova,
para matar definitivamente a choradeira das baladas. Outra particularidade importante de Contos Velhos Rumos Novos consiste no facto de, no total de 11 canções originais, apenas 2 terem da autoria, letra e música de José Afonso. Contos Velhos Rumos Novos é, em toda a discografia de José Afonso, no disco com menos canções do próprio, que, ainda assim, incluiu 5 músicas dele para letras, como ele dizia, de outros autores, entre os quais o já referido Aires Nunes do século XIII. Isto, adicionado aos arranjos multi-instrumentais, colocava-nos, e coloca-nos, diante de um José Afonso renovado, ou mesmo de um novo José Afonso. Rui Pato. Ou seja, a partir deste momento o Zeca queria mesmo entrar num rumo novo das suas canções. Ou seja, acabar com a sua carga de baladista e de baladeiro, de cantautor, de fazer as suas coisas, pegar na violinha e cantar, e entrar num rumo completamente diferente, com novos acompanhamentos, com melodias diferentes, com ritmos diferentes e com novos instrumentais e novos acompanhamentos. Contos Velhos Rumos Novos foi o último disco de José Afonso em que participou o viola Rui Pato, acompanhante único de José Afonso desde 1962. Vale a pena pedir a Rui Pato que recorde as razões da separação que o impediram, desde logo e em primeiro lugar, de participar na gravação do disco seguinte, Traz Outro Amigo Também. Que eu, em 1969, fazia parte dos dirigentes da Academia, que foi o ano da crise académica, e em que o simpático ministro Hermano Saraiva decidiu pegar em 49 dirigentes académicos e metê-los coercivamente na tropa, retirando-lhes, portanto, a possibilidade de continuar os seus cursos universitários. E, portanto, eu fui armado cavaleiro, portanto, fui para a cavalaria, autometralhadoras ligeiras, e no 4º ano de medicina fui para Santarém. Felizmente, o meu comandante de batalhão foi o Salgueiro Maia, portanto, acabei por ir todas as noites para o quarto do oficial de dia do Salgueiro Maia, trautear as coisas do Zeca Afonso com a minha viola, porque era uma obrigação que eu tinha em Santarém. E em 1969 foi assim, e nessa altura o Zeca pretendia gravar o seu disco seguinte, e eu, por 2 vezes que fui tentar junto dos militares e junto da PIDE que me dessem passaporte, nunca me deram passaporte. O disco estava apalavrado para Londres e, portanto, eu próprio sugeri o Carlos Correia, o Boris, que foi também com o Colasso, e foi um grupinho ótimo, e felizmente a partir dessa altura o gajo começou a ser o gajo é o Zeca. O Zeca começou a ser acompanhado já de outra maneira, sem aquele amadorismo do menino doiro. A verdade é essa mesmo. Apesar das exigências musicais colocadas pelas novas ideias de José Afonso, Rui Pato estava convicto de que ainda o acompanharia depois de Contos Velhos Rumos Novos. Não pensava que este fosse mesmo o derradeiro. Não, porque estava convencido que pelo menos o próximo iria gravar. A partir daí seria difícil devido à minha carreira, que eu tinha que começar a andar de um lado para o outro como um médico, que as coisas me obrigavam a andar de um lado para o outro, e começava a ser difícil. Mas o próximo disco estava apalavrado, ainda que eu o fizesse com ele, não for a PIDE não me autorizar. Mas, portanto, eu quando estava a gravar este disco estava convencido que estaria talvez a gravar o penúltimo disco com o Zeca. E Rui Pato faz, digamos, uma confissão. Tenho muita pena, apesar de eu, na altura, me começar a sentir um bocado incapaz de acompanhar aquilo que os tais rumos novos que o Zeca estava a fazer. Quer dizer, eu neste disco ainda fiz um esforço de tocar marimbas e de tocar harmónica de boca, mas eu próprio tinha consciência de que o Zeca estava a necessitar, neste novo rumo que ele estava a dar à sua música, já de músicos profissionais dedicados, com conhecimentos musicais que eu não tinha, e eu achei
nesta altura, que ainda estaria digamos, com um prazo de validade, talvez para acompanhar mais uns tempos o Adriano, que estava numa fase um pouco mais atrás, e foi assim que eu fiz, quer dizer, fui compensando esse desgosto com alguns bons discos que ainda fiz com o Adriano, e com o Zé, que eu achava que era inevitável cada um de nós seguir o nosso caminho, eu seguir a medicina e ele então seguir, já acompanhado por pessoas competentes, profissionais e conhecedoras, a sua carreira. Da parte de José Afonso, Rui Pato nunca ouviu nada que se assemelhasse ao desejo de concretizar a separação entre eles. Zeca Afonso era um indivíduo estupendo, ele tinha um afeto, um carinho por mim extraordinário, e sempre me incentivou a que eu continuasse, nunca teve sempre muita consideração por todos estes anos em que eu o acompanhei e por tudo aquilo em que fomos cúmplices e que passámos, e a prova disso, quando eu não o esperava, é que quando ele faz o espetáculo do Coliseu, ele fez questão, insistiu bastante, foi irredutível na vontade em que eu não podia deixar de aparecer naquele seu, digamos, espetáculo de despedida, eu tinha que lá estar. Isso para mim comoveu-me bastante, ele ter achado que eu fazia parte de uma parte importante da sua carreira musical e que não me tinha esquecido. Regressemos a Contos Velhos, Rumos Novos, o disco de 1969 de José Afonso, cuja edição remasterizada justifica esta emissão especial na Antena 1. O primeiro disco de José Afonso, em que nos créditos aparece mais do que um nome como acompanhante. Ao de Rui Pato, acompanhante de sempre, e que neste disco, além da viola, toca também marimbas e harmónica, o que fez, aliás, pela primeira e única vez na vida. Juntam-se os de Sousa Colasso, segunda viola, José Fortunato, cavaquinho, Adácio Pestana, trompa, e Teresa Paula Brito, voz em Vai Maria Vai. Primeira e menos grave omissão nos créditos do disco. A cantora, falecida em 2003, Teresa Paula Brito, faz também voz noutra canção do disco, No Val da Fuentealverruna, música de José Afonso, letra de Lope da Vega, na versão de Natália Correia. A outra das omissões é bem mais significativa, musicalmente significativa, dir-se-ia, e vem já da edição original de Contos Velhos, Rumos Novos. Não há a menor referência ao executante de bombo, em São Macaio, canção popular dos Flamengos do Faial, Açores. Samacaio deu à costa, Samacaio deu à costa, ai deu à costa nos baixos da Urzelina, ai deu à costa nos baixos da Urzelina. Toda a gente se salvou, toda a gente se salvou, ai se salvou, só morreu uma menina, ai se salvou, só morreu uma menina. Samacaio deu à costa, Samacaio deu à costa, ai deu à costa lá na ponta dos mosteiros, ai deu à costa lá na ponta dos mosteiros. Toda a gente se salvou, toda a gente se salvou, ai se salvou, só morreu 2 passageiros, ai se salvou, só morreu 2 passageiros. Samacaio deu à costa, Samacaio deu à costa, ai deu à costa nas pedras da Pajazinha,
ai deu à costa nas pedras da Pajazinha. Toda a gente se salvou. Toda a gente se salvou. Ai, se salvou, só morreu uma galinha. Ai, se salvou, só morreu uma galinha. Samacaio deu à costa. Samacaio deu à costa. Ai, deu à costa nos baixos do Maranhão. Ai, deu à costa nos baixos do Maranhão. Toda a gente se salvou. Toda a gente se salvou. Ai, se salvou, só o Samacaio não. Ai, se salvou, só o Samacaio não. São Macaio, canção popular dos Açores, na versão de José Afonso, em Contos Velhos Rumos Novos de 1969, agora em edição remasterizada. Nos créditos o nome dele não figura, mas foi Francisco Fanhais, quem tocou bombo na gravação do disco. A memória de Rui Pato. O Fanhais foi regimentado ali pelo estúdio, acho que estava já o Moreno Pinto para ir tocar bombo. Pois. Opa, era quem passasse em primeiro lugar. Quem passasse ali ia tocar bombo, não é? E foi o Fanhais, não é? Que tinha ido de Lambreta, não é? E de Batina, e que foi e foi assim que ele foi regimentado. Opa, sabes tocar bombo e tal, pronto, foi para o bombo. Francisco Fanhais vive hoje no coração do Alentejo. Pelo telefone, também ele recordou para este programa especial as circunstâncias da colaboração que prestou a José Afonso na gravação de Contos Velhos Rumos Novos, o disco em cuja ficha o nome dele nunca figurou. Francisco Fanhais. Não, a história é muito simples, quer dizer, é uma história que não merece mais do que um rodapézinho nestas informações que dizem respeito às gravações dos discos do Zeca, mas eu tinha conhecido o Zeca pessoalmente por volta de 67, tinha ele acabado de fazer uma cura de sono, depois foi através dele, com a insistência dele, que eu fui ao Zip Zip, depois de ter ido ao Zip Zip e ter gravado um pequeno disco que se chamou Cantilena, editado por sua vez também por acaso pela Orfeu, eu ganhei um certo gosto por ir ao estúdio e frequentar as gravações. Eu gostava muito daquele ambiente, tecnicamente aquilo era uma coisa para mim surpreendente, era uma coisa nova, e então quando podia lá ia eu assistir ou participar em gravações. E foi o caso nessa altura. Eu sabia que o Zeca estava a gravar o Cantos Velhos Rumos Novos e um belo dia uma tarde apareci no estúdio do Arnaldo Trindade, da Orfeu, que ficava na rua de Campolide, e ao entrar diz-me o Pato, que eu não conhecia pessoalmente e que foi a primeira vez que eu o conheci: Padre, você veio mesmo na altura certa, porque nós estávamos aqui assim à procura de alguém que fizesse aqui um bombo no São Macaio e não sabíamos como é que havíamos de resolver isto. Eu não podia porque estava a tocar a viola, o Zeca não pode estar a cantar, e até já estamos a pensar recorrer ao funcionário que está ali à entrada do estúdio para lhe pedir para fazer aqui uma perninha, mas também para ele se calhar é difícil, porque não podia deixar a entrada do estúdio, enfim. Nessa altura então apareci eu e pelos vistos caiu como sopa no mel, porque diz-me o Pato: é você que vai fazer aqui assim este solzinho. Passaram o bom para as unhas e eu lá tentei desempenhar o melhor possível
eu penso que não é tão difícil como fazer aquele solo de caixa ininterrupto no bolero do Ravel, que vai embora 10 minutos ou o que é, que tem que manter sempre o mesmo ritmo e o mesmo ritmo. E, enfim, uma mãozinha muito segura, mas é mais simples, obviamente, mas lá tentei desempenhar o melhor possível essa missão e, pelos vistos, já nem me lembro se aquilo foi repetido ou não, mas saiu a contento e agora, quando se ouve aquilo, pronto, eu fico todo contente porque foi a minha primeira participação, efetivamente, numa gravação do Zeca, o que me encheu de alegria, não pela categoria do desempenho musical ou rítmico neste caso, mas por ser um momento de convívio com o Zeca, que isso para mim era o mais importante. Tão importante ou tão pouco que Francisco Vanhais desvaloriza mesmo a questão. Essa do nome dele não estar impresso sequer na capa da primeira edição em vinil de Contos Velhos Rumos Novos, a capa com a fotografia de José Afonso, sentada à secretária, com a filha Joana ao colo. Eu tenho esse vinil, mas não consta. Quer dizer, aquilo era uma participação tão secundária e tão, como é que eu ia dizer, tão sem importância, tão pouco significativa no conjunto das pessoas que participaram nos vários instrumentos e vozes, inclusivamente, a Teresa Paula Brito e assim, que aquilo era uma coisa perfeitamente dispensável de vir mencionado onde quer que fosse. Aquilo é, como digo, uma pequena notazinha de rodapé no conjunto de tudo aquilo que o Zeca fez, obviamente. Não merece mais do que isso, mas e nem sei como é que vocês se lembraram, neste caso tu te lembraste de ir buscar essa história e fazer apelo a essa história. Nessa altura, 1969, ano da gravação e edição de Contos Velhos Rumos Novos, Francisco Vanhais ainda era o Padre Vanhais, que Portugal tinha visto e ouvido cantar no programa de televisão Zip Zip, poesia de Sofia e de Sebastião da Gama. Nessa altura ainda era o Padre Vanhais, porque isto, portanto, passa-se em 1969, eu tinha ido ao programa Zip Zip e ainda estava no Barreiro, digamos que era coadjutor, estava no ativo, de padre era coadjutor, tinha para lá ido em 67, portanto tive esses 3 anos até 70. E então ainda era o Padre Vanhais, não é? No ano seguinte, portanto em 1970, quando eu gravei o Canções da Cidade Nova, aquele LP para o Zip Zip, recordo-me que no intervalo das gravações apareceu o fotógrafo mandado pela produtora, não é? Para tirar fotografias ao artista enquanto grava, não é? Com esta pompa e circunstância toda. E então, no meio daquilo tudo, quem participava nas guitarras e na viola era o Pedro Caldeira Cabral e o Fernando Alvim. No meio daquilo tudo, o fotógrafo ouviam-me a tratar, ouviam os músicos a tratarem por Padre Vanhais. E estava muito intrigado e perguntou assim, no intervalo, diga-me lá uma coisa, o senhor é mesmo padre? Eu digo, sou mesmo padre. É que eu pensei que padre era assim nome artístico, ou coisa que o valha. Eu disse, momento a você, acha que os padres estão assim tão bem vistos que alguém fosse escolher padre para nome artístico? Bom, mas portanto era padre nessa altura e só praticamente deixei a atividade religiosa, a atividade de padre, no Barreiro a partir de 1970. Foi nessa altura. Mas em 69, portanto, na gravação na participação desse disco do Zeca, era padre no ativo. Com os testemunhos de Francisco Vanhais e de Rui Pato, esta é uma apresentação de viva voz de Contos Velhos Rumos Novos, agora em versão remasterizada. O primeiro disco de José Afonso, que inclui outra voz, a da cantora Teresa Paula Brito. Maria vai, Maria vai trabalhar. Não, senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Maria vai, a roupa branca lavar. Não, senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Maria vai, a roupa branca enxugar. Não, senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria.
Maria vai, aquele chão esfregar. Senhora não, senhora não, Maria. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Vai, Maria vai, o meu menino calar. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Vai, Maria vai trabalhar. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. Senhora não, senhora não, senhora não, Maria. A cantora Teresa Paula Brito, falecida em 2003, tinha integrado o grupo Strollers com José Duarte e gravara com esse grupo, ou em nome próprio, 5 EPs. No ano de Contos Velhos Rumos Novos, participara no Festival RTP da Canção e hoje parece ser impossível saber-se porque é que José Afonso escolheu para cantar com ele Vai Maria Vai, uma das 2 únicas canções do disco com letra e música dele próprio. Nem mesmo Rui Pato consegue fazer luz sobre o assunto. Eu nunca a vi na minha vida, porque este disco já teve uma coisa que eu na altura achava que era inimaginável, que era depois ela vir gravar mais tarde numa pista, não é? Enquanto que o Fortunato e o Adácio Pestana e o Bombo e essas coisas todas foram ali, não é? A Teresa Paula Brito fez uma coisa que eu na altura pensei que era uma inovação, uma coisa incrível, que foi ir lá passado uns dias gravar a voz dela. Embora, como já vimos, a ficha do disco seja também omissa nesse ponto, Teresa Paula Brito fez também vozes em No Val da Fuente Overruna, letra de Lope de Vega, na versão de Natália Correia, música de José Afonso. No vale da fuente Overruna, cabelos ao vento estava, seguida pelo cavaleiro, o da cruz de Calatrava, entre a ramada se esconde, de vergonhosa e turbada. Para que te escondes, moça formosa, desejos solícitos para de removem. Para que te escondes, moça formosa, desejos solícitos para de removem. Acercou-se o cavaleiro e ela, confusa e turbada, gelosias quis fazer das ramas emaranhadas, mas como quem tem amores, as montanhas e os mares atravessa facilmente. Disse-lhe estas palavras: para que te escondes, moça formosa, desejos solícitos para de removem. Para que te escondes, moça formosa, desejos solícitos para de removem. Cabelos ao vento estava, seguida pelo cavaleiro, o da cruz de Calatrava, entre a ramada se esconde, de vergonhosa
para que te escondas, moça formosa, desejo solícios para derramar. Para que te escondas, moça formosa, desejo solícios para derramar. No Val da Fuenteoverruna, também com a voz de Teresa Paula Brito, uma das canções que Rui Pato dá como exemplo do caráter mais político de Contos Velhos Rumos Novos relativamente ao anterior Cantares do Andarilho. Caráter que continua a ser muito oportuno, sublinha Rui Pato, como pode ouvir-se em qualquer dia. No Vale de Fuenteoverruna, do Breste, não é? Com a cidade de José Carlos Ari dos Santos, enfim, há ali várias coisas, não é? Que o qualquer dia era, a gente já não, qualquer dia nunca passava, quando a gente ia à censura prévia para os espetáculos, mal eles ouviam qualquer dia, cortavam logo, pá. Aliás, o qualquer dia é uma das canções agora que aqui em Coimbra se ouve muito, aqui aos cantores aqui de Coimbra, e o pessoal acha que ela está de novo a ser muito oportuna, não é? E é justamente por aí que vamos neste programa especial dedicado à reedição de Contos Velhos Rumos Novos de José Afonso, agora em versão remasterizada, pela canção Qualquer Dia, letra de Miguel Bernardes, música de José Afonso. No inverno bate o queixo sem mantas na manhã fria. No inverno bate o queixo qualquer dia, qualquer dia. No inverno aperto o cinto enquanto o vento assobia. No inverno aperto o cinto qualquer dia, qualquer dia. No inverno vou por lume, lenha verde não ardia. No inverno vou por lume, qualquer dia, qualquer dia. No inverno penso muito, oh que coisas eu já via. No inverno penso muito, qualquer dia, qualquer dia. No inverno ganhei ódio e juro que eu não queria. No inverno ganhei ódio, qualquer dia, qualquer dia. Qualquer Dia, José Afonso em Contos Velhos Rumos Novos, o disco que é também o disco de A Cidade, letra de José Carlos Ari dos Santos, música de José Afonso, canção assim recordada por Rui Pato. É um tema lindíssimo que nunca foi muito, talvez também porque tenha sido, é um acompanhamento que não me satisfaz a mim. E a própria gravação, eu agora estive a ouvir a remasterização, já melhora um bocado, porque na gravação todo o acompanhamento está muito, no original, todo o acompanhamento está muito sumido, e há um desequilíbrio muito grande. Aparece também como última faixa da fase 2, acaba por ser um tema esquecido. E eu acho uma melodia lindíssima, lindíssima, com um poema espetacular, que eu por acaso andei muitos anos sempre a remoer que aquilo devia ter tido um tratamento completamente diferente, e eu como fiquei até com este trauma. Um dia houve um cantor, há uns meses, que quis gravar uma coisa e me pediu colaboração para um tema, e eu disse-lhe logo, só se for A Cidade do Zeca, mas já completamente modificada. Ele disse, sim senhor, e acabámos por gravar A Cidade. Foi a última coisa
que eu fiz para uma gravação, a última, que já não fazia há décadas. E pode saber-se o que é isso? É a cidade. Sim. Ou seja, há um sujeito aqui de Coimbra que gravou um disco de temas do Zeca e do Góis e não sei o quê, e que disse, eu tinha muito gosto em que um dos temas fosse acompanhado por si, porque é uma referência, mas não sei o quê, passou-me assim a mão pelo pelo, e eu disse, está bem, com uma condição, é de ser a cidade do Zeca, porque eu tenho o acompanhamento da cidade do Zeca aqui engasgado, e a cidade do Zeca nunca mais ninguém a cantou. Eu pergunto aqui à malta de Coimbra e mesmo fora se conhecem a cidade do Zeca, ninguém conhece. Esse ficou escondido como último tema da fase 2 e está mal gravado e está desequilibrado, e portanto eu, para me redimir, então você vai cantar a cidade, eu ensino-lhe a cantar a cidade, eu faço o acompanhamento que devia ter feito na altura. E assim foi. Portanto, eu, relativamente à cidade, gosto muito desta canção, e acho que ela não ficou grande coisa no disco do Zeca. A cidade ficou assim, tal como se escuta, na versão remasterizada de Contos Velhos, Rumos Novos. A cidade é um chão de palavras pisadas. A palavra criança, a palavra segredo. A cidade é um céu de palavras paradas. A palavra distância e a palavra Deus. A cidade é um saco, um pulmão que respira. Pela palavra água, pela palavra brisa. A cidade é um poro, um corpo que transpira. Pela palavra sangue, pela palavra A cidade tem praças de palavras abertas, como estátuas mandadas a piar. A cidade tem ruas de palavras desertas, como jardins mandados arrancar. A palavra sarcasmo é uma rosa luz. A palavra silêncio é uma rosa chá. Não há céu de palavras que a cidade não cura. Não há rua de sons que a palavra não cura. À procura da sombra numa luz que não há. É assim com a cidade. Letra de José Carlos Ari dos Santos, música e voz de José Afonso, que fechou o alinhamento de Contos Velhos, Rumos Novos, o disco de José Afonso, ao qual a Antena 1 dedica este programa especial, acompanhando e apoiando a nova edição remasterizada de um disco que não terá tido nem a divulgação, nem por conseguinte e por consequência a popularidade do anterior Cantares do Andarilho. À distância de 43 anos, a reflexão de Rui Pato. Pareceu-me na altura que de facto, o Chamaram-me Cigano, o Vejam Bem, o Teto na Montanha, o Natal dos Simples, que era uma canção que passava muito porque era digamos, inócua, insípida, inodora. A Balada do Sino, o Resineiro, tinha, portanto, foi um disco que a rádio e as rádios que faziam questão de divulgar o Zeca tiveram mais facilidade em mediatizar. E, no entanto, Contos Velhos, Rumos Novos é um disco que inclui algumas das grandes criações musicais de José Afonso, uma das quais, já o tempo se habitua, nos revela um Rui Pato absolutamente irresistível nas marimbas. Já
Já o tempo se habitua a estar alerta, não há luz que não resista à noite cega. Já a rosa perde o cheiro e a cor vermelha cai a flor, na laranjeira a cova incerta. Água mole, água bendita, fresca, serra, lava a língua, lava a lama, lava a guerra. Já o tempo se acostuma à cova funda, já tem cama e sepultura toda a terra. Nem o voo do milhano ao vento leste, nem a rota da gaivota ao vento norte, nem toda a força do pano todo o ano quebra a proa do mais forte, nem a morte. Já o mundo se não lembra de cantigas, tanta areia, suja tanta erva daninha. A nenhuma porta aberta chega a lua, cai a flor da laranjeira, a cova incerta. Nem o voo do milhano ao vento leste, nem a rota da gaivota ao vento norte, nem toda a força do pano todo o ano quebra a proa do mais forte, nem a morte. Entre as vilas e as muralhas da Moirama, sobre a espiga e sobre a palha que derrama, sobre as ondas, sobre a praia, já o tempo perde a fala e perde o riso, perde o amor. Nem o voo do milhano ao vento leste, nem a rota da gaivota ao vento norte, nem toda a força do pano todo o ano quebra a proa do mais forte, nem a morte. Já o tempo se habitua, uma das duas canções com letra e música de José Afonso, que figura no elenco das 11 que compõem o disco Contos Velhos, Rumos Novos, de novo nos escaparates, a edição remasterizada por Tó Pinheiro da Silva. Uma nota final: a capa desta reedição remasterizada não é a reprodução da capa original do disco em vinil. Uma fotografia de José Afonso sentado à secretária com a filha Joana ao colo, mas a das edições subsequentes, num desenho em tons azuis de um comboio da autoria de José Santa Bárbara. Um assunto das capas em que José Afonso não intervinha, tal como nos recorda Rui Pato. Quando lhe apresentavam as diversas hipóteses, ele dava sempre a sua opinião, da que gostava mais, mas normalmente o Zeca era um homem que se deixava entusiasmar muito pela criatividade dos outros, assim como achava sempre que os meus acompanhamentos eram ótimos, assim como achava que as poesias que os outros faziam eram sempre excelentes e melhor que as dele. Também, quando qualquer artista lhe apresentava, digamos, uma maquete de uma capa, ele ficava sempre deslumbrado e gostava muito. Era um homem que aceitava muito todas as ideias alheias na contribuição dos seus trabalhos. A Antena 1 apresentou um programa especial inteiramente dedicado à reedição de Contos Velhos, Rumos Novos. O disco de 1969 de José Afonso, o segundo para a etiqueta Orfeu, agora em versão remasterizada. Porventura,
o disco da cultura total. A partir dos contos velhos, rumos novos, o Zeca iria mudar por completo toda a estrutura das suas canções. E posso complementar isso precisamente com o excerto da carta que ele envia ao irmão, em que diz: gravei um disco com bombo, cavaquinho, gaita de beiços, marimbas, reco-reco e lampião chinês. A coisa é nova, para matar definitivamente a choradeira das baladas. Para o fim da choradeira das baladas, contribuíram na gravação de Contos Velhos Rumos Novos os músicos Rui Pato, Sousa Colasso, José Fortunato, Adácio Pestana e Francisco Fanhais, a cantora Teresa Paula Brito e o técnico de som Moreno Pinto. Contos Velhos Rumos Novos, programa especial da Antena 1, produzido também em memória de Adácio Pestana, músico dos primeiros sons deste disco, tragicamente falecido num acidente de viação, fez ontem 8 anos. Edição de António Macedo com as versões remasterizadas de canções do único disco de José Afonso, cujo nome não é título de canção, e com os testemunhos de Rui Pato e de Francisco Fanhais, 2 sobreviventes da gravação original de 1969, em entrevistas nas quais colaborou igualmente o jornalista Viriato Teles, autor da reportagem biográfica de José Afonso, As Voltas do Andarilho. Gravações de António Antunes, Henrique Soares e Manuel Caiado. Montagem de António Antunes. Contos Velhos Rumos Novos, o disco de José Afonso, que é também o disco de Era de Noite e Levaram. Letra de Luís de Andrade Pinhatelli. Um momento luminoso da música popular portuguesa. Próximas edições remasterizadas: Traz Outro Amigo também, 1970, Cantigas do Maio, 1971, e Eu Vou Ser Como a Toupeira, 1972, na segunda quinzena de maio. Apoio Antena 1. Era de noite e levaram, era de noite e levaram. Quem nesta cama dormia, nela dormia, nela dormia. Sua boca amordaçaram, sua boca amordaçaram, com panos de seda fria, de seda fria, de seda fria. Era de noite e roubaram, era de noite e roubaram o que nesta casa havia, na casa havia, na casa havia. Só corvos negros ficaram, só corvos negros ficaram dentro da casa vazia, casa vazia, casa vazia. Rosa branca, rosa fria, rosa branca, rosa fria, na boca da madrugada, da madrugada, da madrugada. Hei de plantar-te um dia, hei de plantar-te um dia, sobre o meu peito queimada, na madrugada, na madrugada.